Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, que estejam todos bem com a graça de Deus. Pessoal, olha só que coisa linda nós vamos fazer hoje. Estou fazendo aqui um joguinho de chá. Nós já temos o passo a passo do bule e hoje vamos fazer o passo a passo da xícara. Fica bem lindo, como vocês podem ver aí, ó. E eu espero que vocês gostem demais dessa aulinha. Uma ótima opção para você estar vendendo aí no Dia das Mães, para você estar presenteando. Vocês podem dar também só o bule de presente ou só a xícara. Vocês podem fazer aí do jeito que vocês quiserem. Vocês podem fazer uma unidade de xícara também, é para vocês presentear. Pode aproveitar também na Páscoa, colocar bombom dentro e dar de presente. Essa aqui eu não coloquei nenhuma reciclagem dentro e não endureci. Ela fica bem firme, ó. Aí eu deixei ela assim mesmo. Mas se vocês quiserem, vocês podem endurecer. Aqui na plataforma do YouTube tem vários passo a passo ensinando a fazer resina caseira aí para endurecer. Então, se vocês quiserem, vocês podem endurecer a xícara de vocês. Então, esse vai ser o nosso passo a passo de hoje. Eu espero que vocês gostem mais dessa aulinha. Deixe seu joinha, seu comentário, que é muito importante para o crescimento do canal. Também compartilhe os vídeos nas suas redes sociais, para assim você estar me incentivando e estar me ajudando a trazer mais trabalhinho como esse aqui para vocês. Eu não sei se eu vou fazer o passo a passo da toalhinha. Se vocês quiserem, vocês deixam aí no comentário. Mas vocês podem usar uma toalhinha que já tem aqui no canal passo a passo, que eu fiz em outro jogo. Ela é uma toalhinha bem bonita e também dá certo para usar nesse jogo. Eu vou deixar o link para você estar fazendo e também o link do bule. Então agora vamos lá nossa lista de materiais e em seguida o nosso passo a passo. Vamos à nossa lista de materiais. Aqui eu vou usar essas três cores de linha. Porque nós vamos precisar fazer a florzinha. Por isso que eu vou usar o verde. Esse amarelo bebê para fazer a xícara. E esse rosa para fazer a florzinha e os acabamentos. As três são linha de seda grossa do Tex 288. Uma tesoura, o isqueiro. Agulha 1,75 mm. Uma agulha de costura. E uma pérola número 6. Para a gente estar aplicando. Vão ser esses os materiais que nós vamos precisar. Que tá a nossa xícara pronta. Eu não passei nenhum produto para endurecer, ó. Ela fica assim bem firme. Mas se vocês quiserem, vocês podem estar passando. Tem várias resinas aqui com passo a passo na plataforma do YouTube, onde vocês podem estar pegando e endurecendo a xícara de vocês. E vocês podem fazer tanto assim, ela com o pires, como vocês podem fazer ela assim, ó. Sem o pires. Aqui eu fiz só a xícara. Se vocês quiserem, vocês também podem estar fazendo. E ela fica assim, ó. Tá vendo? Então, agora vamos lá ao nosso passo a passo. Vamos começar fazendo primeiro aqui a florzinha. Nós vamos precisar só uma florzinha. No bule eu usei três, mas aqui é só uma florzinha. Então, aqui eu vou fazer seis correntinhas. Fecho aqui na primeira com um ponto baixíssimo. Subo aqui três correntinhas, laço a linha duas vezes na agulha, venho aqui dentro e vou fazer dois pontos alto duplo. Feito dois pontos alto duplo, eu faço três correntinhas, venho aqui e faço um ponto baixo. Fiz a primeira pétala. E assim eu vou fazer cinco pétalas. Faço três correntinhas, laço a linha duas vezes na agulha, volto, faço dois pontos alto duplo. Três correntinhas, um ponto baixo. Fiz duas pétalas, vou fazer mais três para totalizar as cinco e volto com vocês. Finalizando aqui a última pétala, eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha e vou deixar aqui um pedaço de linha para a gente costurar a pérola. E a gente aproveitar e já costurar na nossa xícara. Aí aqui eu já vou deixar esse pedaço de linha. Agora eu vou arrematar essa linha do início e vou voltar para a gente fazer a folha. Vamos fazer a folha. Vocês podem fazer um anel mágico, eu só enrolo aqui no dedo. Ou então pode fazer cinco correntinhas. Puxo aqui, ó, essa linha aqui é a do novelo. E faço assim. Aqui eu vou fazer quatro correntinhas. Diminuir mais aqui meu anel mágico, bracinho, ó. Fiz quatro correntinhas, laço a linha duas vezes na agulha, volto aqui e faço um ponto alto duplo. Feito o ponto alto duplo, faço três correntinhas. Laço o meu ponto alto duplo fazendo um ponto baixo, formando aqui um picô. Faço aqui quatro correntinhas. Volto
e faço o ponto baixo no meu anel mágico. E vou repetir 5 vezes essa sequência. Faço aqui, ó, 3 pontos, 4 pontos, 4 correntinhas. Laço a linha 2 vezes na agulha, volto, faço o ponto alto duplo. 3 correntinhas, laço o ponto alto duplo, faço um ponto baixo. Repito as 4 correntinhas, venho dentro do anel mágico e faço um ponto baixo. Assim eu vou fazer por 5 vezes. Tá pronta aqui a nossa folha e a florzinha. Depois a gente vai colocar assim, ó, e costura a pérola. Vou reservar aqui e vamos começar a nossa xícara. Aqui com a minha linha amarelo bebê. Vou fazer aqui 6 correntinhas. Feito 6 correntinhas, eu fecho na primeira com um ponto baixíssimo. Subo 3 correntinhas. Contando com essas 3 correntinhas, eu vou trabalhar aqui dentro do meu anel 18 pontos altos. Feito aqui os 18 pontos altos, vou fechar na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Vou fazer 3 correntinhas. E agora eu vou trabalhar 12 pontos altos para cada ponto. 12 pontos altos. Cada ponto, por toda a volta. Chegou no final da carreira, vou vir na terceira correntinha e vou fechar com um ponto baixíssimo. Agora você vai começar a subir a xícara. Aqui mesmo eu faço 3 correntinhas. Volto no mesmo lugar e vou fazer mais 12 pontos altos. Fique aqui com 3 pontos altos. Vou fazer uma correntinha. Vou pular um, dois, vou vir no terceiro. E vou pregar somente uma argolinha aqui do ponto. Vou deixar essa outra aqui, ó. Vou pegar só uma argolinha do ponto. Mas eu vou pegar assim, ó. Vou pegar um pouquinho do outro ponto que tá aqui, ó. Pra não ficar assim puxado. Eu entro aqui, ó. E faço 3 pontos altos. Faço uma correntinha. Venho aqui, ó. Pulo um, dois, vou no terceiro, ó. Pego a argolinha do ponto aqui. E pego um pouquinho lá dentro do ponto. Assim, ó. E faço 3 pontos altos. Uma correntinha de separação. E assim eu vou fazendo por toda a volta. Chegando aqui no final, ó, eu vou fazer o último bloquinho. Vou pular um, dois. Vou vir aqui, ó. E fica certinho aqui. Sobra somente 2 pontos. Faço uma correntinha. Venho aqui na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo. Vou aqui, ó, nesse ponto do meio, que são 3 pontos. Faço nele um ponto baixíssimo. E nele mesmo, eu subo 3 correntinhas. Volto, faço 12 pontos altos. Ficando assim. Faço uma correntinha, vou no próximo, no ponto do meio, que são 3 que a gente fez. Eu faço o meu bloquinho de 3 pontos altos. Uma correntinha, vou aqui, ó, no ponto alto do meio, faço 3 pontos altos. E essa vai ser a sequência por toda a volta. Cheguei no final da carreira, ó, faço uma correntinha, venho aqui e fecho na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Já fiz 2 carreiras, no total são 5 carreiras. Eu vou fazer aqui, ó, o ponto baixíssimo, vou iniciar a terceira carreira. Eu vou fazer aqui 4 carreiras, quando eu for fazer a quinta carreira eu volto com vocês. Que agora são repetição, só a última carreira que a gente vai fazer um pouquinho diferente. E aí eu volto com vocês. Quando eu finalizar essa, eu faço mais uma e volto. Cheguei aqui, ó, já fiz a nossa 4 carreiras. Vamos fazer a quinta e última carreira. Fazer o ponto baixíssimo no meio. Agora aqui a gente vai fazer 3 correntinhas. Vou voltar a fazer um ponto alto. Uma correntinha. E no mesmo lugar, 2 pontos altos. A gente agora vai fazer Vzinho na última carreira. Ficando assim, ó. Agora a gente não vai fazer nenhuma correntinha de separação. Laço a linha, venho aqui, ó. Faço o meu Vzinho. 2 pontos altos. Uma correntinha e 2 pontos altos.
E vou repetir essa sequência por toda a volta. Fiz aqui por toda a volta. Chegou aqui na terceira correntinha, eu fecho com um ponto baixíssimo. Aqui eu vou cortar. Puxar essa linha aqui pra dentro. Vou esconder ela aqui. Agora aqui a gente vai fazer uma carreira de ponto baixo com a linha rosa. Vou passar aqui, fazer um nozinho. Vou entrar aqui, ó. Fazer o ponto baixo. Um ponto baixo. Aqui no meio do vizinho, onde a gente fez uma correntinha, eu vou fazer um ponto baixo, duas correntinhas e no mesmo lugar um ponto baixo. Agora eu venho aqui e faço um ponto baixo. E vou fazendo ponto baixo. Até chegar no meio. Chegou no meio, faço um ponto baixo. Duas correntinhas, volto e faço um ponto baixo no mesmo lugar. E assim eu vou seguir por toda a volta. Dei toda a volta aqui, ó. Chegou aqui onde eu iniciei, eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Aqui eu vou cortar. Vou arrematar aqui essas duas linhas e volto pra gente continuar. Já fiz o arremate aqui, ó. Se vocês for deixar assim, ó, aí vocês vão fazer somente essa parte aqui. Como eu vou fazer com o pires, agora a gente vai começar a fazer o pires. Vou aqui, ó, fazer uma laçada inicial, vou virar aqui. A gente vai trabalhar, a gente deixou essas correntinhas aqui, ó. Na frente do bloquinho, a gente entra na correntinha, aqui, onde a gente deixou. Vou aqui, faço um ponto baixo, três correntinhas. E aqui eu vou fazer quatro pontos altos. Feito quatro pontos altos, eu faço uma correntinha, vou pro próximo. Só colocar aqui, ó, o dedo por dentro, fica mais fácil. Pega essa correntinha, ó, no pé do bloquinho que a gente deixou. E faço quatro pontos altos. E assim eu vou fazer por toda a volta. Quatro pontos altos, uma correntinha. Venho aqui, pego a correntinha aqui do bloquinho, ó, e faço os quatro pontos altos. Cheguei aqui no final, vou fazer aqui uma correntinha, vou vir na terceira correntinha e vou fechar com um ponto baixíssimo. Ó, aqui a gente ficou na mesma direção, ó. Os bloquinhos. Quatro pontos altos separados por uma correntinha. Agora aqui eu vou fazer três correntinhas. Vou no ponto seguinte e faço um ponto alto. Fiquei aqui com dois pontos altos. Um em cada ponto, contando com as três correntinhas. Agora eu vou fazer aqui dois pontos altos. No mesmo ponto. Aí vou no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, vou pro próximo bloquinho. No primeiro ponto, eu faço um ponto alto. No segundo, um ponto alto. No terceiro, eu faço dois pontos altos no mesmo ponto, fazendo um aumento. E no quarto, eu faço só um ponto alto e uma correntinha. E assim eu vou fazer por toda a volta. Chegou aqui no final da carreira, vou fazer uma correntinha. Vou vir na terceira e fechar com um ponto baixíssimo. Fazer uma correntinha e vou cortar. Eu vou puxar essa linha para trás. Queimar ela aqui. Ficou assim. Antes da gente fazer aqui a última carreira, que vai ser uma carreira de ponto baixíssimo e uma correntinha. A gente vai vir aqui, ó. Entrar aqui no meio, ó, do vizinho. Fazer aqui, passa aqui, passa uma correntinha, vem aqui, bem no meio, pode ser em qualquer vizinho. Entra aqui no meio, ó, venho, faço um ponto baixo. Feito o ponto baixo, eu vou fazer aqui 16 correntinhas.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Venho aqui, ó, na mesma direção, onde tá preso. Aqui a gente tem os três pontos altos. Eu vou entrar aqui. E vou prender aqui com um ponto baixo. Fiz o ponto baixo. Pode deixar assim, depois a gente arruma. Fiz o ponto baixo, laço. Vou aqui no ponto seguinte, ó. No mesmo bloquinho, do ladinho. Entro. Laço. Puxo, ó. E faço meio ponto alto. Laço a linha. Viro aqui, ó. Assim. Vamos fazer assim. Vira assim, ó. Fácil. Laço a minha linha, pego aqui, ó, minhas correntinhas e vou trabalhar nela. Aqui eu vou fazer meio ponto alto, ó. Eu laço, tiro tudo de uma vez. Laço, venho, tiro tudo de uma vez. E assim eu vou fazer 22 meio ponto alto. Até preencher isso aqui todinho. Já preenchi aqui, ó, fiz 22 meio ponto. Agora eu vou vir aqui onde eu iniciei. Aqui, ó. E vou fazer um ponto baixíssimo. Entro aqui mesmo, no pezinho mesmo do ponto. Faço um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha. Vou cortar. Agora aqui eu vou arrematar. Depois a gente vem e arruma aqui. Ó, faz assim. Puxar essas duas linhas aqui pra dentro. E vou arrematar essas duas pontas de linha. Aqui dentro, ó. Puxo. Puxa assim pra dentro, ó. E essas duas pontas aqui eu dou um nozinho e aqui mesmo eu vou rematar elas. Já fiz aqui, ó. Agora aqui a gente vai fazer a última carreira. Ó, fica assim. Aqui eu vou fazer uma laçadinha. Pra gente começar a fazer aqui. Vou entrar aqui, ó. Pode entrar em qualquer ponto. Vou vir aqui. Vou puxar aqui, ó. Fazer um ponto baixíssimo. Fiz o ponto baixíssimo, faço uma correntinha. Entro no próximo, ponto baixíssimo. Uma correntinha. Ponto baixíssimo, uma correntinha. No espaço de uma correntinha, faço a mesma coisa. Um ponto baixíssimo, uma correntinha. Ponto baixíssimo. Vou pegar aqui. Um ponto baixíssimo e uma correntinha. E assim por toda a volta. Fazendo um ponto baixíssimo e uma correntinha. Já finalizei aqui, ó. E fica bem bonito esse acabamento. Vendo? Ficou assim. Agora é só vocês modelar a xícara de vocês. Eu sempre quis fazer esse modelinho de xícara. E até que eu consegui, que ele fica bem bonitinho. Ele é bem diferente, ó. E aqui ele começa mais fininho e aqui em cima mais larguinho. Fica um efeito bem bonito na nossa xícara. Agora eu vou costurar a florzinha. Vou pegar aqui. Vou pegar aqui a minha pérola. Vou vir aqui com ela, junto aqui com a folhinha. Vou prender aqui a minha pérola. Agora aqui com essa linha mesmo, vou pegar aqui a minha xícara. Aí aqui a gente vai deixar, ó, essa carreira aqui. E a gente vai usar essas duas aqui pra costurar a nossa florzinha em cima. Aqui, ó, bem no meio. Assim, depois a gente arruma. E aqui eu vou costurar. Segurar aqui, ó. E vai costurando. Costurei aqui, ó. E ficou assim. A nossa xícara pronta. Se vocês quiserem, vocês também podem colar, ó. Mas aqui eu costurei. E esse foi o resultado. Tem essa outra aqui, ó. E fica assim, bem bonito. E esse foi o nosso passo a passo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado demais essa aulinha. Fiquem todos com Deus. E até a nossa próxima aulinha com mais um passo a passo.